Ajudou a chegar até aqui porque eu me perdi numa favela. Favela?
Que favela? Conheço todas. Parece que é a favela da Boca do Índio. Boca do Índio, mas é claro, tem ótimas bases por lá. Você conheceu o Simoela? Ele tem prestado ótimo serviço para minha segurança pessoal. Protocolo. Protocolo? O protocolo. Ah, é. É, tá aqui o protocolo. Ah, finalmente. Você sabe muito bem que se esse papel caísse nas mãos erradas, seria a minha ruína. E ela seu padrãozinho também, é claro. É, o Dr. Paulo estava realmente preocupado com essa concorrência e eu acredito que ele vai ficar tenso até que saia o resultado dessa eleição. Mas, meu bem, em poucos meses estaremos iniciando a maior parceria entre o poder público e a iniciativa privada. E a Paulo e Paulo Empreendimentos Hidráulicos sabe perfeitamente qual é o seu papel nesse projeto. Juntos, vamos construir o maior e o único banheiródromo público do mundo. Vamos transformar toda a Praça da República oficialmente num imenso Victoria. Ah, tudo acertado e nada resolvido. Aliás, você pode já falar com o Dr. Paulo fazendo o depósito na conta numerada 548-69-005, como foi combinado. E já pode ir indo, que a senhorita Kátia e eu vamos discutir os detalhes. Senhor, tira as mãos dela, gente! Mas é isso, bastardo! Antenor! Antenor, socorro! Esse cara do retorno roubou meu protocolo! Linha pro Zé Moela! Sente pra trás, filho! Alô? Paulo? Claro que sou eu! Como vocês estão bem? Estou menstruando pelo nariz e você me pergunta se eu estou bem? Escuta aqui! Meu funcionário de confiança é! Me passou a perna e roubou meu protocolo! Escuta aqui! Eu quero ele aqui de volta agora! Se não, quem paga as consequências é você! Vá! Ah!